imperiais. Preciso da sua ajuda, colega. Hora de acelerar um pouco.
caçadores. Vamos ver o que o senhor do litoral acha dessa invasão. Precisa de mais do que isso para parar o senhor do litoral. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso. Vamos atravessar essa ponte por bem ou por mal? Hora de vocês saírem daqui!